Para especial, te sai. Dada a partida para este oitavo par da programação, ficou parado o número 4, é Jackstone Tall. Lá por dentro nós temos Flash Again Car, aqui por fora Concorde Windy. Vamos dar uma disputa espetacular pelo meio de raia. Sharon Vista! Sharon Vista foi a vitoriosa. O resultado deste oitavo páreo, Sharon Vista foi a vitoriosa. Número 5, na direção de R. Pereira. Prepara, já está macido. Áreas Vista.